Na tarde deste sábado, o governador José Ivo Sartori participou do primeiro Congresso Brasileiro de Laço e Bem-Estar Animal de Rodeio, no Parque da Harmonia. Participaram do evento veterinários, técnicos e criadores gaúchos, catarinenses, paranaenses e do Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. O presidente da Federação do Laço do Rio Grande do Sul, que organizou o evento, Kleber Vieira, agradeceu a presença do governador e explicou a razão do primeiro congresso. Busca nós termos um entendimento brasileiro sobre bem-estar animal, falarmos todos a mesma língua, não é? Para que acabe esse mito que ronda os rodeios, ronda as provas esportivas de rodeio, de que na realidade o animal sofre maus tratos no rodeio. Nós abrimos uma caixa preta, na real, nós estamos mostrando que não é isto, que não é cabível que algumas entidades digam que existe maus tratos num animal que dorme em cocheira climatizada, tome banho de shampoo, venha para o rodeio encapado, coma uma ração balanceada. O governador Sartori elogiou o evento. Propiciar o debate, o conhecimento, a formação e o preparo para buscar, dentre todos os momentos, a melhor sanidade animal e o bom trato com os animais, também é uma delicadeza que a mim surpreende e isso é importante que se faça. Então, eu queria cumprimentar tanto o Kleber Vieira, como os organizadores de todo o rodeio, agradecer a presença do pessoal do Pará, do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná e Santa Catarina, que isso dá uma dimensão muito grande por uma questão dessa natureza. Sartori depois visitou as instalações do 14º Rodeio de Porto Alegre, que está integrado às comemorações dos 234 anos da cidade e que se encerra neste domingo.